Bom dia, criançada! Tudo bem com vocês? Dando início para mais uma semana. E como eu disse semana passada, esse mês é um mês muito legal, muito especial. É o mês do folclore brasileiro, isso mesmo. E durante algumas aulas, nós vamos estar pegando alguns personagens do folclore brasileiro e vamos fazer aula com esses personagens, beleza? Você vai pegar sua linda camisa do circo, chamar quem tiver na sua casa para participar com você. E na aula eu vou explicar melhor, beleza? Tcharam! Vamos dar início à nossa aula. E como eu falei, a nossa aula hoje vai ser folclore brasileiro com teatro. Que riquíssimo, riquíssimo essa aula. Mês de agosto, mês do folclore brasileiro, nós vamos pegar algumas aulas e vamos jogar alguns personagens e vamos fazer a interpretação. Vamos mostrar o nosso melhor no teatro através desses personagens do folclore. E para começar hoje, nós vamos começar com um personagem bem conhecido por vocês, por todos nós. O Saci Pererê. Esse mesmo. E vamos falar um pouco dele. E logo em seguida, vocês vão criar alguma esquete ligada ao Saci Pererê. Lembrando que você pode se produzir, pode ir no cenário. Se você achar que não, faça a performance. Mas eu quero ver movimentação de corpo, eu quero ver fala, eu quero ver expressão, eu quero ver tudo. Está no teatro. Vou contar a história do Saci Pererê para vocês, para quem não sabe. Saci Pererê morava na selva. Isso, junto com os animais. Isso mesmo. Bem travesso, que só tinha uma perna. A outra, ele fazia um pequenininho. Só ele tinha esse redemoinho. Então, o Saci Pererê brincava o tempo todo com os animais da selva, brigando sempre uma peça com eles. Ah, quando a coruja estava no galho da árvore, o Saci ia lá, balançava, a coruja caía. Aí perguntava pra coruja: quem que foi, dona coruja? Ah, deve ter sido o Saci. O seu macaco tava lá comendo a banana. De repente, a banana subia. Quem que foi, seu macaco? Deve ter sido o Saci. Ele não sossegava. O tatu andando de skate. De repente, o tatu, o skate subia. Foi seu tatu? Deve ter sido o Saci. Mas, de vez em quando, o caçador aparecia na floresta. E os bichinhos ficavam todos assustados. Que medo. Só que o Saci ouviu o lixo. Sempre amarrava o caçador. Aí perguntava pro caçador: caçador, o que foi que aconteceu? Deve ter sido o Saci. Então, ele zoava os bichinhos o tempo todo na selva, mas os bichinhos sabiam que podia confiar nele, que ele protegia os bichos todinho contra qualquer perigo, principalmente contra os caçadores. Essa é a história do Saci, para quem não sabia. E hoje, você vai fazer uma linda interpretação desse folclore, desse personagem, tá? Eu quero que você arrase, como sempre. Então você pode fazer a esquete que você quiser. Tem os movimentos, lembrando que os conteúdos para o teatro, durante essa interpretação, nós temos o quê? Expressão corporal, ó. Voz. Eu só sei levar. Isso aí. E muito mais. A face. Não existe Saci triste.
todo saci é alegre. Então, a expressão facial hoje é alegria. Então, olhe uma travessura dentro do teatro, represente o saci, enriqueça o nosso folclore brasileiro. Mas ainda, tá bem? E eu conto com você hoje nessa aula arrasando. Eu quero ver você participar, hein? Até a próxima aula. Tchau!